Imagens de uma câmera de segurança registraram o um momento em que uma mulher é atacada por dois criminosos depois de estacionar o carro em uma rua do Morumbi, na zona sul da cidade de São Paulo. O suspeito agarra a vítima e tenta puxar a bolsa das mãos dela. Enquanto a mulher luta com o primeiro assaltante, outro homem pega a bolsa caída no chão. Ela tenta pedir socorro ao motorista que passa pela rua e enquanto isso os criminosos aproveitam para fugir. Na mesma rua, um outro ataque também foi flagrado por câmeras de segurança. Quatro criminosos em duas motos observam um carro estacionado no sentido contrário ao deles. Eles em seguida dão a volta e cercam o motorista. Depois, o carro sai em disparada. Da Atena não é difícil encontrar pessoas que moram ou trabalham na região que já tenham presenciado algum assalto nessa rua. Muitas pessoas, inclusive, evitam passar por aqui em determinados horários do dia. Eu evito passar a noite, nunca fico mexendo no celular, é, costumo segurar bem a bolsa. É, se eu preciso passar, eu espero que tenha mais pessoas na rua para não ir sozinha. Uma vez eu tentei vir a pé à noite e um rapaz veio me seguindo, aí pediu um pouco da minha atenção. e Ele já estava com um pouco de... estava fumando droga. Aí eu vim caminhando... E Ele ficou lá embaixo, perto do shopping ali, Jardim Sul. Você anda sempre com um olho atrás, sempre desconfiado de tudo, de todo mundo. Então a gente não tem liberdade nem segurança de nada. Tem muita rua que não tem iluminação, tá escuro. Então é tá, tá, fica perigoso também, né?